Bom, um coaxieta gostasse de deporte sempre. Sempre. Dentro uma bala, não estava de um time de futebol na escola. Caso de sorte de deporte. Hasta bilhar que estava a gostar uma. O que está passando com o time? Não está me coisa. Mas reparar que o time não está me coisa. Passou a me treinar duro, um da treinar duro. Bueno, estaba haciendo aquí con la 2007, Thurston, junto con su buen amigo, Leo Yanga, ahí llega en la sala, en Young Bonaire, y camino con aquella parte de Mbana, para guac, me apunto en un buen, porque aquí vos no habías subido, guac, vos aquí tren, ahí no aquí tren. Petri dijo, ah, bien, entonces él me comenzó a tren, de viaje, me llega para guac, así que, ok, me quedo comenzó a tren. Ahí no hay barrios, creo que van a ver, dan heb ik hier wat toeën en dan kroo, maar zo was dat. Na zo uiterlijk daar wat te zien, en dan kom ik wanneer daar weer komt, daar wat echt moet je naar malen moet je. Maar die paraku, dan daar wat dat ding echt te gaan, tot dus. Ik kom het al, mijn zora, ik moet zo pushen dan. Maar kom eens erin praten, je pas zeker dat mijn koers, als landen, als dat is differente koers, kom ietsjes dus aan ja. Voor mijn koers kom als alles daar wat dat bijspier, daar wat dat crunches, dus daar wat dat. Ik kom met 350 crunches de umbia sin stop. Met estava de medo, me de karate, quantos lá depois eu dei? Me conheci o tata, me conheci o mama, então me saco o tata tão ende, o pi severo, o pi estreito. O único que eu dei hoje bom com o Peter, ele te severo. O que eu dei hoje bom Peter, me papel comi, para me ajudar Thurston. Então, mas sali foi ponto que está na casa, ele está o pi mais tranquilo, pero mesmo com isso o pi adolescente, por mês agora vai chegar na adolescência, automaticamente bota cria e caminha com o inimigo, nesse momento, com sobre a realidade da adolescência está inteiro mundo está contra, está bom. Então tem quadra e nada, me estou super né que está isso com a não, posso. E nota diferente foi outro muito não, lá me vi assim né. Pede tá papel biago me e tibia mudar, João me e vou papetar com o tour para baixo, cabe para o mesmo visto que não mesmo com o tour não está assim nenhum fervor nem o sistema de caráter tal uma a decidir uma da manda maneira bom palavra de pavimento e tu nem tem que escuta e hási é o qual não o teu guardo do na aqui com mala muito puta aqui de é calma o calm. Não quero ser ela, assim, com o Thurston. A mim não me se ganha. Nunca... já tem problema com não. Como tal, eu vou ganhar com a relação com a escola, ou com o docente. Não. E não tem problema com a escola, falo assim, não te chamava. Por exemplo, se tem brincamento, o docente não te chamava, ou o chefe de escola te chamava para o papai com a emoção, para sobrar na treinagem, acabou. Mas se não é papai com não, para não vir consciente que não tem mais brinca, ou para não estar mais passivo. A família Silveira trabalha muito bom. Super bom, me está mais contente com não, passou para com não ajudar-me com né, que menos com seu carácter por a cambia, para era menos rebelde, agora aqui está hobby respeitoso, e não tão bescoap mais. Forma é um outro tipo de família. Camila com bom, mira com a ideia de uma família com
No ta hasse mes un coslan ku butin e brona ku tin fona ku abai boy palo bai buzuko harta bai usa droga alcohol ke sina dus eri me a lego mai esu nei anto crea mi mes ke famia na ke pasu mari para ko ke denti un cambio pa me Kirsten a consideram e a mami miro suruma des mita suruma trene pun drama e sa tinga ta di mo di sin miruma anto tiene ke rena fora loro sbai a fo na bisa se Kirsten a vira home party di nos famia e mesteri algo e ta pasa na cas Que hora que está drop in, MST algo, no, a nós MST algo, nossa passa seca de manga abrir. Tá, o que aí acaba nos conhecidos. Até ainda, meu papo com ele. Para que nós temos de bom caminho. Não somente Thurston. Tour, karateka, casi na escola, ora na pega, na visa, com da parte de família. Nanto bina kasi kinana, kasa abri pa tura, eh, pero nanto bina kasi. Nanto echt, pasora, bon karate, ta un famia pa nos. Tura tamene yuna di nos, y nos echt te care pa tura. Nos echt pa nos, et a hobby esencial, pa nos mira nang bai di landi, pa nang progresa, vira echt karateka, y na mes mende un ciudadano real di Bonaire. Maar je moet je voor het paard hebben, voor het paard voor een exempel naar het in verdad, de tour is gewoon part van de familie. Poco a poco, ik ben comprendend. Na momento que. Ela consegue o karate. Mari, para a caminha com. Kuda di jainana mami aya saku kemita precisamente ndo tubiami ta bisena e gai nan kusinta bai palu bosambu sko ya si paso si busi ki bai palu bopo bai asina leo ku awoki no sta pata 5 bai palu awoki ta ami ku unzo kera na mundu ndo ngi mesho na nama pero Bo bisa carajo mi abisa bo sangfe ya temporada e antu ku pa awoki ta nos duo so ke danto es un ku amiko ne ke da ke si atende di mi paso awoki bi mona ulana e tin sumia sumba drive tin sumia cos na ulana paso ela atende di mi qualco ame atende di Peter e sempre no stava da tape ai e da mani un mi bo bisa yu paso e tin sumama ko su tata pero sempre Ela é um membro da família. Yeah, sei, eu sempre maior ambição da minha que se não atende coisa passava, então já vou reparar também com coisa passando. Então, aí nada mais comecei a reparar para mim, porque de nada passou, aí não tem perigo. Sei de coisa. Esta coisa não é capaz de dar. Então atende, então coisa não é passiva. Minha comparação acaba de zero para 100 meses agora. Tour. Robin que chega na escola. Me está dando carinho, amor, atenção. Robin, que é isso também? Robin, me está reparando que o Robin que chega a karate, de maneira. Não quer um tique atenção. Então, isso aí também me admira. Ding nang ora nang ayega ente si mami a junto ku nang a tarde nang ta bata iba mi kas nang ta bata bai ku mi kas mi ta bing nang kas bin training dus nang mes a dunabe consejo nang di ki ko a bon ki ko malo tambe dus and is e mi a mas bonita dus me bi se ela sentia to ela senti ko eta na kas ela sentia bon se ka ami ku Peter anto Para mim, esse aí está um pouco mais grande nisso. Então, Gina, mas não é para esse aqui ter coisa com o meu mestre. Ok, é família aqui, meu mestre. Passou, é família aqui que vai para mim mais adiante. Agora que tem esse leu que está em vacância com nossa família, des, ela é que vira membro de nossa família. Já tem um momento que. Ame quiere danke no ta tur cosas pa un persona to tiene asesino o picos pa
entiende así así no pico es pabo que toque porque llaman a danke pero bueno saco uno saco a todo a mí de mi banda me estaba da mostrar danco mi a opi feliz de ta dinge creen ey entonces dando estaba de persona mes ku a dirigirme full ribo un ruta camina ku a meta sin da woke me sinto que agradecido sim ku tanto que são sa sipe ya não senta forwar que ta yama danki of so pero nossa nossa contento com ela chega assim na Leo caminho que está agora aqui nossa super contento a mim normalmente no cuende a mim eu te gosto com um regalo me te gosto regalar um regalo fácil só me não sa se a pessoa gosta com si ou não eu espero a lá me vai por favor te vai si ou não ai! Ai! Se é a sua? Lam. Como está bom? Aí sim. Tranquilo. Sim. Andei isso daí? Sim. Chama tanta Daisy para mim. Como vai, tanta? Bom. Bom. Yes. Como está? Bom. Tanta, mas três regalos para vocês todos. Essa aqui é para tanta. De minhas pessoas aqui para vocês. Mas eu necessito um shirt para vocês. Eu me saco da The Best One Ever. The Best Sensei. I know. The Best Sensei. Vou gostei. Thank you, Matrucos. Eu sou Tanta Daisy. The Best. Senpai. The Best. Senpai. Oh. Yes. Dá-lhe uma das para mim. Com a assim, não tem ainda. Duas pessoas aqui. Não, ainda vai comigo. Já, não sei se vai regalo. Não. A trove, não sei se algo para regalo. Não tem regalo. Não tem danke. Sei que desse mais importante. Senpai Daisy. Senpai Tanta Daisy. Senpai Tanta Daisy. Lá que Tanta que dá fô. Tá tem uma temporada que nós começar vai a fô. Nós vai nos primeiros pan-americanos. Sabe dizer agora? Onde que é verão? Já acaba. É que vai trabalhar. Já. Tá tem a perco, já, dia de vacância. Sim. Já. Sim, sim. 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 Sim, sim.